Fala, caipiras do mato. Pessoal, tô aqui pra fazer uma caçadinha na varreira aqui, já deu a noite, ó. Tá acabando de virar a noite aqui, hein? É 6:30. É o seguinte, vim aqui naquela varredinha novamente. Armei 3 cotocos de novo. Aquele dia eu até esqueci de mencionar. Cotoco disparou. Cheguei lá, encontrei sangue lá, mas não encontrei bicho nenhum. Aí armei de novo na mesma trilha e tá passando de novo. Não sei o que aconteceu. E uma outra trilha também tá bem cortada lá. Eu armei um cotoco lá de armar de lado e coloquei uma câmera lá para ver o que tá passando. Armei um próximo aqui que tá atravessando, que não dá para me cercar porque eu tô só aqui no. Não dá para me cercar no arrastão. Vou na barridinha. E bora ver o que vai ser aqui, pessoal. Forte abraço a todos aí. Quem puder se inscrever aí, se inscreva. Deixa o like aí para fortalecer o canal. E decorrer aqui da caçadinha, vou mostrando para vocês aí. Fala galera, o pessoal, aqui são 2:06 da manhã. Esse cotoquinho eu tinha colocado ele aqui assim, ó. Tem um carreiro cabuloso aqui. Não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês que tá longe. O toco tava ali naquela travessa, olha como é que tá aquele carreiro lá. Bruto. Só que não passou, tá rodando muito aqui, é uns ratos. Quebrou, mas tá ventando demais. Vocês estão dando pra ouvir a ventania aí, ó. Mas o outro cotoco lá embaixo cantou bonito. Esse aqui é um cotoco 32. O outro lá é 28. Cantou, mas cantou bonito. Quebrou. Os ratos rodando. Suruê. Aí eu vou embora porque tá um sono bravo, hein? Ventania também, não vai adiantar ficar aqui. Parou um pouco, começou a quebrar e ventania continuou de novo. Agora ver se o cotoco lá deu sorte, pegou alguma coisa.
Eu até desmarrei a rede aqui. Guardei os negócios pra ir embora. E aí, pessoal, um forte abraço a todos. Chega lá no Cotoco lá e eu mostro pra vocês o que que, se deu alguma coisa ou não. Quem não for inscrito, se inscreva. Deixa aquele like. Fortalecer a gente aí. E poder compartilhar aí. Agradeço demais. Um salve a todos que seguem aí meu canal. Assistem meus vídeos, curte, comenta. Forte abraço a todos vocês aí. E vou olhar aquele cotoquinho ali. Fala galera, 3 e pouco da manhã, aqui os cotocos aqui, os 3 cotocos. Passei lá para esse cotoco maior aqui, 28, tava caído no chão lá, buraco lá no chão, não vi sangue, não vi nada. Eu acho que por causa da ventania deve ter caído alguma, um galho, alguma graveta nele lá e acabou que disparou. Não deu nada, mas só ajustando o mato aqui, tá bom demais. E Deus abençoe todos vocês aí. Até na próxima aventura aí. Deixa aquele like, se inscreva quem não for inscrito. Fortalece a gente aí. Que Deus abençoe a todos.